Será que tudo realmente na vida se explica pela razão? Deve passar pela razão? Ou, na verdade, as coisas devem ter racionalidade, mas um pouco de afetividade? Bom, meus caros, isto a gente vai falar agora aqui no nosso quadro aqui, Comportamento em Pauta. E eu peço que você, antes de mais nada, deixe o seu like, inscreva-se no canal e, é claro, compartilhe nas suas redes sociais se você achar interessante esse conteúdo. Eu quero pegar como exemplo deste vídeo, ou um plano de fundo desse vídeo, a situação do Grêmio no Campeonato Brasileiro. O Grêmio está numa situação muito delicada, ele é hoje o vice-lanterna, vamos dizer assim, né? Hoje, se o Campeonato Brasileiro estivesse encerrado, o Grêmio jogaria a Série B e não mais a Série A. Então a situação do Grêmio está, né, muito, muito delicada, mas tem tido alguns resultados positivos e tudo mais. E efetivamente o Grêmio tem chances ainda de se escapar. E eu, como gremista, eu sinto que o Grêmio vai escapar. Mas não é uma explicação só pela lógica, porque há um número matemático que diz que vai, que tem chance e tal, tal. Não é isso, é um sentimento que vem de dentro, que me dá força para dizer, vamos lutar até o fim. E esse sentimento é importante, porque claro que há uma racionalidade que vai dizer, olha, a situação do Grêmio é delicada, está nos aparelhos ainda. Mas o pulso ainda pulsa, e se o pulso ainda pulsa, eu posso reanimar, tem chance. Bom, vamos então lutar até o fim. A vida, quando a gente é muito racional, ou quando a gente é muito emocional, ela fica desproporcional. Porque, na verdade, a vida ela não é só racionalidade, nem só emoção. Ela é o misto. E as situações que nos forçam a usar os dois. Há uma frase, né, de Pestalozzi que eu acho muito interessante. Ele diz assim, basicamente, né, o cérebro para pensar, o coração para sentir e as mãos para obrar, né, as mãos para fazer. Então a gente precisa ter um cérebro para pensar. E efetivamente nós precisamos pensar, mas a gente também precisa sentir, a gente precisa ter as emoções, para não sermos gélidos, nem tão pouco também, tão infantiloides ou tão, vamos dizer assim, tão, digamos assim, tão carentes emocionais, que acabamos nos guiando somente pelas emoções. E aí as pessoas, quando elas se guiam somente pelas emoções, elas, né, fazem coisas terríveis, né? É o que nós estamos vivendo hoje. Nós temos um desequilíbrio entre o emocional e o racional. Até porque nós temos dificuldades hoje no Brasil de desenvolver o emocional, porque também nós temos uma dificuldade imensa de desenvolver o intelectual. Nós temos hoje a era da idiotia, onde ser idiota e ter milhões de seguidores é que importa. Você só é importante por números que teoricamente balizam a sua fala, como se isso em si desse, vamos dizer assim, substância ao que você fala. É triste dizer isso, mas nós temos um desequilíbrio muito grande na nossa sociedade e hoje nós estamos vendo o que nós estamos vendo aí hoje. Então, nesse sentido, meus caros, vamos buscar a racionalidade, mas ao mesmo tempo uma racionalidade que nos humanize, porque se não nos humanizarmos, nós seremos somente robôs, máquinas, e nós não somos isto. Nós somos um conjunto de coisas, nós somos uma complexidade, mas ao mesmo tempo vindo de uma simplicidade. É muito doido dizer isto, mas enquanto o ser humano busca conhecer o espaço, e é importante, claro, ele também deveria buscar fazer aquilo que já Sócrates dizia há tanto tempo, né? E que está apregoado a ele, mas que estava lá no templo de Delfos. Conhece-te a ti mesmo.
Talvez aquilo lá que está lá atrás é que deveria ser o caminho da humanidade. Se ela tivesse conhecimento de si própria, a tecnologia viria ao natural. Mas a gente não conheceu a nós mesmos. Nós conhecemos a tecnologia. E essa tecnologia, usada por quem não se conhece, faz com que ela se afaste. Mas agora, a solidão, o sentimento de não realização, nos promove a busca de nós mesmos. É isto.